A polícia prendeu na noite desta terça-feira, dia 26, no bairro Gapar, em São Luís, o terceiro envolvido na morte do sargento Moisaniel Jesus Amorim Pinheiro. Identificado como Wilker Francisco Souza Costa, o preso é apontado como o autor dos tiros contra um militar. A prisão foi efetuada pela equipe comandada pelo delegado Ney Anderson. A polícia agora está tentando localizar a arma usada no latrocínio. A polícia também investiga a participação de um adolescente infrator, o qual teria participado de forma indireta. O primeiro a ser preso foi um homem identificado apenas como Michael, motorista de aplicativo e cantor em eventos, residente no bairro Areinha, em São Luís. A prisão se deu na quinta-feira, dia 21, um dia após o crime. Ele emprestou o veículo locado para a realização do assalto. Pelas informações de conhecidos de Michael, ao emprestar o carro, ele não sabia que o mesmo seria usado em assaltos. Ele não teria envolvimentos em crimes. Na sequência das investigações, a polícia identificou Marcos Iago Pereira, esse homem que aparece agora em nossas imagens. Ele foi preso na manhã de terça-feira, às 6 horas da manhã, em São Vicente de Ferrer. Matéria essa que você já viu aqui em nosso canal do YouTube. Segundo o delegado, o Serviço de Inteligência da Superintendência de Homicídios e Proteção à Pessoa foi a responsável pelas investigações que ocasionaram nas prisões dos criminosos, com apoio de policiais militares. Após o cumprimento do mandado de prisão, o terceiro envolvido foi encaminhado para o Complexo Penitenciário de Pedrinhas. O sargento Moisaniel foi assassinado durante uma tentativa de assalto na quarta-feira, dia 20, no bairro Jardim São Cristóvão, em São Luís. E de acordo com as informações da polícia, a vítima estava chegando em casa quando foi abordado por dois homens em um carro. Na ocasião, o Moisaniel reagiu ao assalto e foi morto por dois disparos de arma de fogo que o atingiram no tórax e na mão esquerda. Eu sou William Vieira e esse é o nosso canal no YouTube. Se inscreva, deixe o seu like, o seu comentário e participe com a gente. Esses aí escaparam fedendo, porque se a polícia tem pego eles em outro lugar. Eu digo que se eles tivessem reagido, hein? Aí eles iam ver o diabo.